Agradecer a Deus aí por estar voltando. Vamos pra cima agora, se Deus quiser. Só que Deus é pra conquistar esse ano aí. Tamo junto. Vaga pra final, vale, vaga pra final. E aí? Gostou? Gostei. É emoção, né? Tá batendo assim. Mas... Perdeu, foi? Ganhei muitas, várias. Tem que perder uma, né, pra descansar também. Tinha os meninos jogar. Campeonato em casa, então assim, todo mundo focado, dedicado, acho que todo mundo tá preparado, né, o pessoal que tá, o pessoal da base que tá aí reforçando o nosso elenco, né, também tá preparado, se precisar vai entrar e vai resolver, então espero que todos possam fazer um bom jogo, Deus abençoe, que ninguém saia daqui mais uma vez, né, que alguém saia daqui lesionado, que Deus possa passar a mão e todo mundo termine bem, amém? Vamos embora? Bora, vamos preparar bem, gente,
Lançou pro Felipe, ele faz o cruzamento mais atrás. A bola ficou sobrada com o Daniel. Alan Dias vai marcar o primeiro gol! Gol! Do maior campeão do mundo! É do ABC! Em mais uma jogada pelo lado direito. Gedeilson fez a proteção, acionou o Felipe Garcia. Você vai vendo do detalhe, teve o cruzamento na área, o Daniel acabou desequilibrando no chute, sobrou com Alan Dias, o artilheiro. Fez gol no clássico, faz gol hoje também, Alan Dias, muito aplaudido pelo torcedor alvinegro. Salve o mais querido, salve o mais querido aos torcedores abecedistas. Na jogada pelo lado direito, o toque veio no meio para o Michael Douglas. Ele chutou de longe. A bola, na verdade, sobrou para o Michael Douglas. Que de testa legal, meteu a bola para o fundo do gol do chute do Jailson. 2 para o ABC. Alan Dias e Michael Douglas, o camisa 75. Vamos, vamos, vamos! 1, 2, 3!